Bem-vindos ao vídeo sobre triângulos 45 45 90. Vou só escrever o título. Triângulos 45 45 90. Bom, nós sabemos que qualquer triângulo que contém um ângulo de 90 graus é um triângulo retângulo. E tal como podem adivinhar, estes 45 45 90 são as medidas dos ângulos do triângulo. Então, e por é que estes triângulos são especiais? Bom, no vídeo anterior a este ensinei-vos um pequeno teorema que nos diz que, num triângulo, ângulos iguais correspondem a lados opostos iguais. Se um triângulo tem dois ângulos iguais, então os seus respectivos lados opostos, estes lados aqui, também vão ser iguais. Também podíamos desenhar assim. E neste caso, se estes dois ângulos são iguais, os seus lados opostos, que são estes aqui, também são iguais. Assim, o que é interessante num triângulo 45 45 90 é que é um triângulo retângulo que tem esta propriedade, digamos assim. E como é que sabemos que este é o único triângulo que tem esta propriedade? Bom, isto é um triângulo retângulo. Aqui são 90 graus. Logo, esta é a hipotenusa, certo? Porque é o lado oposto ao ângulo de 90 graus. E se eu vos disser que estes dois ângulos são iguais, quanto é que eles têm de medir? Bom, se lhes chamarmos x, nós sabemos que a soma dos ângulos internos de um triângulo perfaz 180 graus. Então fica x mais x, mais 90 é igual a 180. E agora x mais x é 2x, mais 90 é igual a 180. Agora subtraio 90 a ambos os lados e ficamos com 2x igual a 90. Agora basta dividir por 2 e ficamos com x é igual a 45 graus. O único triângulo retângulo em que os outros dois ângulos são iguais é o triângulo 45 45 90. Então, e o que é que é interessante num triângulo 45 45 90? Bom, para além do que acabei de vos explicar e vou voltar a desenhá-lo, deixem-me primeiro apagar, vou voltar a desenhá-lo, vou desenhá-lo assim. Nós já sabemos que este é um ângulo de 90 graus. Este de 45 graus e este também é de 45 graus. E com base no que vos expliquei, já sabemos que os lados opostos aos ângulos de 45 graus são iguais. Logo, este lado é igual a este lado. Se olharmos para isto do ponto de vista do Teorema de Pitágoras, isto diz-nos que os dois catetos são iguais. Esta é a hipotenusa. hipotenusa e vamos chamar A a este lado e B a este lado. Tendo em conta o teorema de Pitágoras, nós sabemos que vamos partir do princípio que a hipotenusa é igual a C. Tendo em conta o teorema de Pitágoras, A ao quadrado mais B ao quadrado é igual a C ao quadrado. Certo? e nós sabemos que a é igual a b porque este é um triângulo 45-45-90 logo podemos substituir a por b ou b por a mas vamos substituir a por b então isto é o mesmo que dizer b ao quadrado mais b ao quadrado é igual a c ao quadrado. isto é 2b ao quadrado, que é igual a c ao quadrado. Dividimos ambos os lados por 2 e obtemos que b ao quadrado é igual a c ao quadrado sobre 2. Agora, fazemos a raiz quadrada de b e b é igual à raiz quadrada de C ao quadrado sobre 2. Agora faço tudo na mesma cor. e se aplicarmos a raiz quadrada ao numerador e ao denominador de forma independente, temos raiz quadrada de C ao quadrado sobre a raiz quadrada de 2. Estes cancelam-se e ficamos com c sobre a raiz quadrada de 2. Apesar deste vídeo ser sobre triângulos, vou falar-vos um pouco de racionalização de denominadores. Isto está perfeitamente correto. Acabamos de chegar a b e também sabemos que a é igual a b, mas que b. É igual a c a dividir pela raiz quadrada de 2. Só que acontece que, na maior parte das vezes, na matemática, e eu nunca percebi muito bem porque é que é assim, as pessoas não gostam de raízes quadradas de 2 no denominador. Aliás, em geral, não gostam de números irracionais no denominador. Os números irracionais são aqueles números que têm casas decimais, que nunca acabam e que nunca se repetem. Por isso, a forma que é utilizada para se livrar de números irracionais no denominador. É fazer uma operação chamada racionalizar o denominador. E a forma de racionalizar um denominador, agora vamos usar o nosso exemplo, se tivermos c sobre a raiz quadrada de 2, basta multiplicarmos ambos o numerador e o denominador pelo mesmo número, certo? Porque quando multiplicamos o numerador e o denominador pelo mesmo número, é o mesmo que multiplicar por 1. A raiz quadrada de 2 sobre a raiz quadrada de 2 é 1. E a razão para fazermos isto é: a raiz quadrada de 2 vezes a raiz quadrada de 2, quanto é que é? A raiz quadrada de 2 vezes a raiz quadrada de 2 é isso mesmo, é 2. E agora o numerador é c vezes a raiz quadrada de 2. Então reparem: c vezes a raiz quadrada de 2 sobre 2 é a mesma coisa que temos aqui. Eu apenas racionalizei o denominador. E é importante perceber isto, porque às vezes, enquanto estamos a fazer um exame ou um teste na aula, podemos chegar a uma resposta que se assemelhe a esta e que tenha uma raiz quadrada de 2 no denominador, ou talvez mesmo uma raiz quadrada de 3, e pode ser que não vejam a vossa resposta caso seja uma pergunta de escolha múltipla. E o que é preciso fazer nesse caso é racionalizar o denominador. Então, multiplicamos o numerador e o denominador. Pela raiz quadrada de 2 ou pela raiz quadrada do número que lá tiverem, e ficamos com, neste caso, c vezes a raiz quadrada de 2 sobre 2. Seja como for, vamos voltar ao nosso problema. Então, e o que é que aprendemos? Isto é igual a b, certo? Não é esta cor? Isto é igual a b. E sabemos que a é igual a b. Então, vou escrever isto: a é igual a b que é igual à raiz quadrada de 2 sobre 2 vezes c. Agora, talvez queiram memorizar isto, mesmo que possam sempre chegar aqui usando o teorema de Pitágoras e se lembrarem que os catetos de um triângulo 45, 45, 90 são iguais um ao outro. Mas é muito útil sabermos isto, porque vamos supor que estão a fazer um exame e precisam de resolver um problema muito rapidamente. Se tiverem isto memorizado... Se vos derem a hipotenusa, podem chegar aos catetos muito rapidamente. Ou se derem um dos catetos, conseguem chegar à hipotenusa muito rapidamente. Vamos tentar fazer isso. Vou apagar tudo, deixo ficar apenas isto, porque vai ser importante. Então, se fizer um triângulo retângulo e se disser que este ângulo é 90 graus e este ângulo é 45, e que este lado, vou dizer que este lado é. Vou dizer que este lado é 8. Quero saber quanto é este lado aqui. Ou seja, vamos descobrir de que tamanho é a hipotenusa. A hipotenusa é o lado oposto ao ângulo reto. Estamos a tentar descobrir a hipotenusa. Vou chamar a hipotenusa de C. E também sabemos que este é um triângulo 45-45-90, certo? Pois este ângulo é de 45. Logo, este ângulo também vai ser de 45 graus, porque 45 mais 45 mais 90 é igual a 180. Então, isto é um triângulo 45, 45, 90. E sabemos que um dos lados, o lado pode ser A ou B. Sabemos que 8 é igual à raiz quadrada de 2 sobre 2 vezes C. Vamos escrever isso. 8 é igual à raiz quadrada de 2 sobre 2 vezes. C, e vou escrever C na mesma cor que usei aqui. C é o que estamos a tentar descobrir. Então, se multiplicarmos ambos os lados desta equação por 2 vezes a raiz quadrada de 2, e estou a multiplicar pelo inverso do coeficiente de C, porque agora a raiz quadrada de 2 anula com esta raiz quadrada de 2, e este 2 cancela este 2, ficamos com 2 vezes 8, ou seja, 16. Sobre raiz quadrada de 2 é igual a c. O que estaria certo, aliás, está certo, mas como vos acabei de explicar, as pessoas não gostam de ter raízes quadradas no denominador. Portanto, vamos racionalizar o denominador. E agora vou escrever sempre a verde: c é igual a 16 sobre a raiz quadrada de 2. E agora multiplicamos tanto o numerador como o denominador por raiz quadrada de 2. Isto é igual a 16 raiz quadrada de 2 sobre 2, o que é o mesmo que dizer, 16 dividido por 2 é 8, 8 raiz quadrada de 2. Então, C, neste exemplo, é 8 raiz quadrada de 2. E também sabemos, uma vez que isto é um triângulo 45, 45, 90, que este lado é 8. Eu espero que isto tenha feito sentido. No próximo vídeo, vou mostrar-vos um tipo diferente de triângulo. Aliás, talvez comece com mais um par de exemplos destes, pois acho que posso ter sido demasiado rápida. De qualquer das formas, até ao próximo vídeo.